Agora a gente vai montar o jogador ideal aqui, Gabriel Talhar, atacante do Juventude. Vamos ser um jogo rápido. Velocidade. Mbappé. Força. Cristiano Ronaldo. Inteligência. Messi. Perna direita. Eu. Perna esquerda. Nenê. O drible. Neymar. Passe. Cross. Tony Cross. Justo. Finalização. Falou você. Haaland. E defesa para marcar. Para marcar. Danilo Bosa. Na moral, Danilo Justo. Bosa. Quantas bolas de ouro será ganharia, hein?